E aí galera, voltei, tô aqui na Universal Studios, né, que tudo que é filme você encontra aqui, né, simulação, um monte de coisa. Aí eu dou uma voltinha na esquina aqui que encontrei o carro do filme De Volta para o Futuro. Todo mundo vê esse filme aqui, ó. Aí, ó. A galera tira foto pro carro. Mó barato. Vocês conseguem entender? Nem eu. Vê o visual do carro. E a galera curtindo um blues ali do outro lado, olha lá. Showzinho de blues. Muito louco. Valeu, galerinha. Você sentir o clima, como é que é a parada aqui? Muito louco, muito louco. Uma cidade cenográfica e tal. Muito maneiro. Isso tudo aqui é tudo de mentira. Tudo de mentiria. As pessoas são de verdade, eu também sou de verdade, mas as lojinhas é de mentira. Tudo reprodução das lojas antigas e tal. Será que alguém ainda tem uma televisão dessa ainda funcionando? Galerinha, depois eu volto. Beijos!